Quero saber o salário, pô. Bom, pois é, cara. Na China. Isso. Pois é. Na China é o seguinte, quando você vai lá fazer o seu contrato, assim, seu contrato, aquilo lá é net. Então, quer dizer, é líquido. Você vai receber aquilo. Já descontado os impostos. Uhum. Então você pode escolher a partir de 13.500 dólares mensais até 25 mil dólares mensais. Uhum. Entendeu? E eu dei sorte, não, né? Eu acho que era do processo, tá chegando muitos aviões, né? Haviam muitas encomendas do Max na época. Na época. Então, assim, meu salário aumentou em média 3 mil dólares, 2 e alguma coisa, 3 mil dólares. Então, assim, em média, o meu, 300 mil dólares por ano. Porque eu optei uma época para fazer residente, uhum, né? Porque você podia dar uma flutuada, uhum, só para ver o salário. Entendeu? Eu comecei com ganhando 20, depois passou 25, mas não compensava. É o custo lá. Tudo em dobro, né? Você paga dobrado, é uma falsa ilusão. Mas assim... Valeu a experiência, né? É, cara, mas assim, o dinheiro, o salário era em dólar mesmo, moeda. Mas o bom, cara, que tinha mês que nem gastava dinheiro. Eu já tinha tudo. Apartamento montado, carro. Uhum. E como era tudo anual, a cada 2 anos pagava o IPVA, pagava o seguro, não, seguro anual também. Então, já fazia um pacotão. É isso. Mas, ó, não existe almoço grátis. O negócio lá... É puxado. É puxado. Eu falo assim, eu falo de China porque minha experiência é China. Mas se você trouxer alguém que voa na Emirates, ou voa na Qatar, voa na Indonésia... Capaz de trazer a mesma experiência, né? Não, não deve ser tão diferente. Ah, é muito diferente. Muito diferente. Eu digo em cobrança, em obrigação, em fazer... É diferente, isso, cara. Porque é o seguinte, o que eu não aprendi na China, né? Quer dizer, eu trago, né? Porque já entrei no simulador lá e tinha sílabos lá para seguir, né? Tem os procedimentos para seguir. Aí eu perguntava assim, pô, pergunta para ele se ele vai seguir o que tá previsto. Não. Depois mudou, entendeu? Tinha que fazer o briefing. Tinha que fazer o debriefing. No meu penúltimo recheck, no último dia de treinamento, porque eu peguei um instrutor que ele tava voando 787. Ele era master de 787, dando instrução pra gente no 737, NG. Aí eu entrei na sala assim, eu falei assim, pô, entrei na sala errada. Porque havia mais dois chineses, né? Uhum. Aí ele falou assim, não, Marcel, senta aí. Eles vieram fazer a avaliação de você. Eu falei, nossa, um dia antes do cheque. Eu falei, puta minha. Vamos lá, né? Aí, pô, carteira, exame médico, ficha, que era um livrinho, uhum, entendeu? Aí faz umas perguntinhas. Aí o simulador tava com pane no autotrótão. Aí o cara que voava 787 também falou assim, e você voou? Eu falei assim, eu tinha como não voar, comandante? Eu ia parar o simulador por causa disso? Não, eu tenho que voar, pô. É. Entendeu? Aí assistiram minhas 2 horas, né? Uhum. Eu sempre começava, né? Comandante, 2 horas. Depois com o piloto, mais 2 horas. Depois dessas 2 horas, eles saíram. Aí deram ok, direitinho, aí no outro dia eu pude fazer o cheque. Mas muitas vezes, cara, nesse meu primeiro recheque aí, o cara me deu um jamming de aileron. Nunca tinha treinado isso na Gol. Só um jamming de elevator. Uhum. Aí eu falei assim, nossa, decolei, na hora que eu fui girar, não assim, tinha aileron. Não tinha aileron. Eu falei, ixi, e agora? Caí, né? Vou de cheque, né? Aí pus um rudderzinho, ele foi, eu fui. Aí no debriefing o cara falou assim, você demorou muito pra virar. Pô, eu demorei muito pra virar. Eu não tinha nenhum. Eu nem sabia o que tava acontecendo. Nem tava previsto no cheque isso aí, pô. Eu nem sabia o que tava acontecendo, pô. Até sabia. Não, porque tem muito tráfego. Eu falei assim, ó. Ele falou, pam, pam, pam. Quero saber, não. Tira esses tráfegos aí, a prioridade é minha. É. Mas lá é foda, cara. Lá é foda. Então, assim, essas coisas, né? Você tinha que pegar na manha, né? É, cara, porque eu sabia o seguinte, eu tô entrando ali, mas o cara quer me derrubar. É. Ele quer me derrubar. É. Eu não tô aprendendo nada. O que eu tinha pra aprender, eu aprendi lá atrás. Estou trazendo comigo. Isso. Entendeu? Mas é padrão, cara. É padrão, assim, na China era assim. E quanto tempo você ficou lá? Eu fiquei 5 anos lá e 6 anos e 9 meses de contrato. Meu contrato se encerrou agora, dia 30 de março.
É, aí teve a pandemia, né? A pandemia, aí liberaram a gente para vir para cá, aí o pessoal conseguiu voar lá mais um pouquinho, agora o pessoal tá espalhando. Atualmente tá voando? Não, atualmente eu estou com minhas carteiras aqui no Brasil em dia e tô fazendo de tudo para continuar por aqui, entendeu? Para não ter que sair de novo do Brasil. Isso aqui é muito bom, né, cara? É aquele negocinho, aqui é ruim, mas é bom. Lá fora é bom, mas é ruim, né? Cara, todo mundo quer ir pra fora, mas ninguém quer sair daqui. É verdade. Tem um preço, cara, entendeu?